Quando você faz o MBM1, você tem uma velocidade, você já organiza os processos, põe a casa em ordem. Mas aqui no Advance é diferente, sabe? A velocidade é outra, a experiência é outra, a magia é outra. Compreende o que está na aula, leva isso para dentro da empresa, discute com o time e quando vê a empresa está tomando um outro patamar. E isso tudo se reverte em faturamento, sim, em crescimento financeiro, sim, mas principalmente em contribuição com a vida das pessoas.